Nossa fantasia que a vida faz por
da ilha dos Açores, da primeira, da vida mais festival. Somos estrela das ilhas, das nove maravilhas, deste nosso Portugal. Já chegou o carnaval, e com ele a alegria que brilha, na terceira catedral, a alma da nossa ilha, e com ele viemos dançar, para nos alegrar. Tantos olhos nos meus, de certo são os teus que eu quero olhar. Semente que espalha a alegria que não falha de te poder abraçar. Que saudades já vivi por não estar aqui nesta sala encantada. Mas agora que te vi, minha alma já abri, fiquei maravilhada. Levamos com paixão para qualquer lugar. Fazemos dela pão que está no coração para nos alimentar. Tradição tão linda que nunca finda, porque a terceira faz dela seu santuário, das rimas relicário para a sua vida inteira. Rocha negra, redondinha, no meio do oceano. Tem sorriso de menina, uma linda bonina deste mar açoriano. Terra, mulher vestida, da festa faz vida, da vida faz amor. Que tem pelo carnaval, melhor e original, pelo mundo em redor. Saltemos pela vida fora. Em Deus nós cremos e em Maria temos uma mãe protetora. Para nós o carnaval é peça fundamental no viver o dia a dia. Esperamos o aniversário para chegar a fevereiro e festejar com alegria. Yeah.
Vina já andou a falar mal e tudo. O que é que elas andam a dizer? É que tu nunca mais vais casar. Oh, minha mãe, eu hei de casar quando é que quiser. Não há de ser quando a minha mãe disser. Ah, filha, eu sei que tu tens razão. Mas a mãe só quer o que é melhor para ti. Já te disse tanta vez porque é que tu não te casas com o Fernando da tua encarnação. Outra vez o Fernando da tua encarnação, minha mãe. Oh, mulher, ele comprou agora um quarto que eles dizem que é do melhor cá na nossa ilha. E quero lá saber de carros para nada, minha mãe. E nem esquece a guia. Minha mãe não acredita em mim, mas um dia eu hei de encontrar alguém que vai ser o homem da minha vida. É não e não e não! Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo e todos os anjos! E já te disse que tu não vais casar! Homem, eu vou casar o quê? Ó pequeno, tu só tens 40 e Deus amém! E Deus? A Baldwin, o teu pai dava uma volta no caixão. Se soubesse, tu me ias abandonar! Oh, minha mãe, mas eu vou-me casar um dia. E eu até já andei a ver qual é a parinha. Oh, mas qual parinha? Tu nunca fez parinha nenhum! Oh, mas eu quero ter uma parinha. Oh, tu toca lá, que já estou forte. Chega-te, mas é para aqui, para ir-te pregar esta marca. Oh, tá, vai ser para aí. Sempre a mesma marca. Dá para aqui. Ah, minha irmã! Que é? Mas fico já a saber que eu vou casar um duia. Um duia? Vou casar um duia. Um duia de desbão! Mas até lá tu tens muito que fazer em casa, Baldwin! Mas, hein? Eu sou viúva! Eu sou tua mãe! Tu tens a que ficar com o mui! É de que preciso! Tu bem sabes como é que está a tua avó? Não sabes como é que está a tua avó? Tua avó anda assim dos juízes? É de que preciso! O meu avô já está, mas eu sou em pé. Ah, pois, já te disse, é de que preciso, Baldwin! Ah, minha mãe! E já também já estou farto de trabalhar. Tu não estás farto de nada. Tu bem sabes que a mãe não pode tratar da lavoura sozinha. Tratar de quê? Da lavoura. É, minha mãe, qual lavoura? Minha mãe está de lunha. A lavoura, a nossa produção agrícola. A nossa produção agrícola? As 6 galinhas. E a vaca? Está a saber caída na ribeira. Olha, minha mãe, as galinhas não são unhas. E a minha mãe não fala da minha vaca dessa maneira. Foi a única coisa que o meu pai me deixou antes de morrer. Alto! Que andava saber caída na ribeira com os copos. Mas deixa para lá. Vamos é à venda a correr. Também está precisando de umas coisinhas. Estou a precisar de envelopes, estou a precisar de um pãozinho de fatia, olha onde é que eu queixo. Baldwin, não é, rapaz? Ah, minha mãe, mas o que foi? O que é que tu foste fazer? Fui à venda à rua. E tu sabes o que é para trazer? Mas o que foi que minha mãe disse? Vai à venda à rua. Mas ouve agora, Baldwin, ouve o que é para trazer, ouve o que é para trazer. Olha. Traz 5 envelopes de papel. É, minha mãe que escreve. Oh, Baldwin, decora. A mãe não tem nada para escrever. Minha mãe que... Traz 5 envelopes de papel. Sim. Um pão de fatia. Sim. Olha, uma anisquinha daquele queijo amarelo. Sim. Olha, Baldwin, mais uma coisa. Um pacotinho de bolacha Maria. Está bem. Deixa-me ver se decorou. É. 5 envelopes amarelos. É, rapaz! Tu ainda estás aqui, tu ponta a andar! A minha mãe fugiu, sou toda coroa! É. 5 envelopes amarelos. É. Bolacha de fatia e queijo de papel. Sei que existe alguém para mim. Eu não vou desistir, eu irei até ao fim. Algures por aí, sei que existe um caminho. Por os envelopes amarelos. Custa nascer. Algures por aqui. Olha este cara de pum. Desculpa-me, Mademoiselle. Em francês, é uma parede muito bonita.
Ai, tu até aflita. Ele fala francês da ponta da orelha. Eu não falo francês. É? Eu só falo português. Eu também não. Eu chamo Francisco, mas a minha mãe chama-me Baldwin, desde pequenino. Baldwin? Baldwin. Ah, Baldwin. E sou a Maria de Bampar. E venho ali debaixo de Santo Amar. Oh, é para ti? Onde é que tu ias com tanta pressa? Onde é que eu ia? Sim. Onde é que eu ia? Onde é que eu ia? Eu ia tratar da minha lavoura. Ia tratar da minha lavoura. Tu tens lavoura? Você está de lavoura? Tens muito bolado. Ah, mas eu estou muito bom. Está numa cabeça. Uma cabeça? Uma cabeça. Uma cabeça em cada serrar. E está no tamanho muitos postos e muitos tratores. Ou até dou. Ou até dou. Às vezes os meus amigos vêm ter comigo e eles dizem assim: epá, sabes o que é que o material está a ficar velho e gasto? E eu digo assim: é, homem, qual é o problema, homem? Qual é o problema, homem? É, homem, leva uma fresa, leva um trator. Sim, tu és boa pessoa, tu fazes coisas boas. É, eu sempre gostei muito de ajudar as pessoas. Eu não te conhecia. É bem, eu também, para falar a verdade, eu nunca tinha-te visto, Maria. Eu nunca tinha-te visto. Deve estar sempre com a tua namorada, não é? Com qual? Ai, já sei. Vais vê-la só aos domingos? Oh, mas eu não estou namorada. Não tá? Eu não estou namorada. Não está? É na tua número 1. É na tua número 1. É na tua número 1. É para aí. Tu queres namorar com muito? Namorar com tu? Oh, se tu quiseres, quer. Tu queres? Então a gente está namorado, não é? A gente está namorado? Está, não é? Tá. É só, não é? É, acho que é. Epá, isto é fácil. Tem uns que dizem que fico muito nervosos e a sua. E cara, estou a sentir nervo. Eu acho que eu vou desmaiar. Pois é. Está fresquinho? Está fresquinho, está fresquinho. Epa, isto se viesse uma chuvinha, fazia-me tanto bem ao meu sabelunho. É saúde? É. Saúde é que é preciso. Saúde é que é preciso, é. Saúde é. Eu tenho aqui uma coisa para te mostrar. O que é para mim? O que é? Tu vais gostar de ver. O que é? É o retrato da minha pararoca. O quê? O retrato da minha pararoca. Vê, ó. É bem linda, não é? É grande. E brilhante. Ela, quando é lavada, ela volta-se no estilo. Verdade. Como é que tu conseguiste tirar esta fotografia? Oh, e foi sem flash. E está aí que me dizia. Eu nunca pensei que eu ia ver a tua pararoca tão de sois. Pois, eu também não sabia, mas... Mas a gente está namorados, é para quando tu avisas ao vivo, não ficas como eu. A minha pararoca que tu acabaste. A minha pararoca que tu acabaste. Mas o que está-me fazendo? É para aí. Ok. Tu vais casar com muito? Adoro! Bom, não precisa bater. A Valdinho. E que
cor? Eu quero sim. Ei, Baldi, vamos ser tão felizes. Eu e tu. E a minha bararoca. Uma família tribulada, toda a gente quer mandar. Maria do Amparo está desgraçada neste quartel militar. Uma família tribulada, toda a gente quer mandar. Maria do Amparo está desgraçada neste quartel militar. Ai, eles devem estar quase a chegar à Maria da Saúde. É verdade, já estava a esperar uma hora. Agora que esta causa de ir para fora passar a lua de mel, ela fica com prêmio. É verdade. Ah, a mulher, mas nós também temos que aproveitar as 20. É verdade, que a vida passa-se nos tempos. É uma vida, é uma vida. Pois olha, então, a gente no outro dia estava em janeiro. E tu sabes bem que, olha, janeiro fora cresce logo um ano. Exato. E já temos em fevereiro e este ano é de sexto e eu estava a dizer que é bom. Olha. E para em diante vamos para Março. E os antigos diziam que Marcinho Sagol amanhã tem cara de coma, já está faz sol de verão. E o Labrinho. É... Ah, Maria da Saúde, espravoada! Tu vazia até ao bolso! Oh, menina, se pegue o fogo! Pronto, está outra vez a moada. A Maria Aparecida. Que é? Estava aqui a pensar, será que a minha Maria do Amparo vem grávida? Oxalá que não. Mas olha então, se for para nascer igual ao pai, antes cagar um poeta. Olha tu, estão a ouvir alguém ao portão. Olha aí eles, os meus amores estão a chegar. Olha. Ai, paciência, agora que vai começar as dores. Ai, o que tem para penar? Ai, o tio Alfredo sabe o que é dores, o que tem penado com este corpo. Olha, eu ainda outro dia fui ali ao consultor do Dr. Márcio Soares. Márcio Soares? Sim! Ele disse diante daquela gente toda que dores como a minha, é do pior, é do pior. A Maria da Saúde, e já não te disse, para tu, bobões, um cupunho de vinho bem quente e esfregar vaselina num largo é de milhão. Ai, Jesus, a paciência, anda cá para aqui, que é mesmo fraquinha. Ah, padrinho, para descarrar! Olha eles a chegar, olha eles a chegar, olha cá os meus amores aqui! Olha eles, olha eles, olha eles! Ah, lindos! Olha a coisa tua, avó, olha a coisa tua, avó! Assim, assim, assim! Já cá uma abraço! Ei, minha mãe, saudades que tinha já de ti! Mas olha então, eu não tive saudades de ninguém! Cadela, cadela! Cadela, cadela! Tu senta-te aqui, senta-te aqui, senta-te aqui, aqui, aqui. É assim, senta-te para lá, Elis. Oh, meu bom, não queres dar um beijinho aqui na tua natinha? Compraste uma vaquinha? Oh, meu avô, comprei cá a vaca, menino. É a tua natinha. Ah, padrinho, natinha, natinha. Ele assusta. Teu avô já não vê nem ouve nada. Teu avô conseguiu encontrar as ovelhinhas todas do Ilhéu. Até as caídas de Moa. É verdade, sim, senhor. Mas agora, mas agora... Thank you.
Alvangra até aqui. Oh, que qual, é que qual? Ah. Oh, foi a gente que pegámos um tesouro. Andala-te! Oh, vais camar-me. A gente ia perdendo o carro da carreira. A minha babas para lá. Oh, vou. Para lá, como uma viagem à maneira. Oh, vou, diz lá. Vou buscar prata. Ih, Jesus, luxo. Ah, então, espera. Espera! Ah, pequenos, vocês devem estar a chumiar. Ah, é fumunha, eles devem estar com fumunha. E vão já terminar o jantar. Eu levo-se aqui. Olha, vá para lá que eu já vou ajudar. Até já vou ajudar. Ah, Balduinho, tu tens aqui uma mulher escomeada. Oh. É um amor! Oh, meu, eu arranjei uma mulher que é mais que um trato. Olha, e vou para ali fazer o jantar. E vou-te lá, madrinha, e vou-te lá. Oh, minha rica filha, tu estás aqui nesta casa para tu descansar. É para descansar, Dá cá um beijo. E depois, quando estiver pronto, eu vou-te chamar. Está bem. Está vá. E Valdemir, e gosto tanto da tua mãe? Oh, minha mãe. Ela é assim, é tanto meiguinha, é tanto mansinha. A minha mãe é que lhe é uma santinha. Oh, eu fico com doente se vocês estarem vendo. Que a gente vai morar todos aqui nesta casinha. A melhor que foi! A melhor que foi! Ah, Balduino, mas isto um dia há de ser diferente. Como é diferente? Oh, amigo, gostava que a gente tivesse uma casinha só para a gente. É. Tu metes juízo nessa cabeça. Tu não sabes que os juros estão altos para comer e os bancos já são roboa? Uma roboa. Uma roboa? Oh, mas vou-te contar. Outro dia tinha um bocado de dinheiro em casa e peguei 20 euros e fui-te sofrer. Tu sabes que dali é uns dias e precisei. Claro. Fui lá levantar, quando cheguei lá era só imposto seu, imposto seu, imposto seu. E tinha já 10 euros para pagar. A mulher, mas deixa isso para lá, e agora vamos pensarmos em outra coisa. Ei, ela cá se está aqui na perna de Balduim. Ei, bicho, é mais que um caminhão. E estou doido para ficar sozinho com tudo. Ah, tu avô Balduim. Oh, meu avô não houve nada. Oh, me vê, depois vê, ó. Avô! Oi! Oh! Posso estar a ele a ver? A Valdemir. Diz. Tu sabes o que é que eu queria? Antes de hoje, eu quero. Mostra-me a tua pararoca outra vez. Oh, queres ver outra vez a pararoca? Oh, é para já? Oh, mas não quer! Não quer! Vais ver a pararoca, viu? Ai, estes dois não mexerem nada bom. Tão tu como o outro. Sai os dois e a mão. Uma família aqui do lado, toda a gente quer mandar. Maria do Amparo está desgraçada neste quartel militar. Uma família atribulada, toda a gente quer mandar. Maria do Amparo está desgraçada neste quartel militar. E estou a ficar meio descontrolada. Mas o que é, Balduino? O que isto, é? Isto não está nada bom. O que é que está a passar? Não sabes o que é que está a passar? O que é? É a minha pararoca que não se quer levantar. Olha, Balduino, tem muito o que fazer. Eu ainda tenho que pôr o arroz na caixa e já tenho a franga a ferver. Oh, e é que me importa que tenhas que pôr o arroz na caixa e que tenhas a franga a ferver. E tenho que levantar a pararoca e tem que ser a gente os dois. Não é para ser os dois. Oh, a pararoca já se quer deitar. Assim que ela chegar à minha idade, não há nada nem ninguém que eu possa levantar. E estou a
água que sei foi o sacrifício. Mas a pararoca sempre se voltou. Houve uma terra. A Balduí, e se não tivesse posto a mão, ela não tinha ficado da maneira como a ficou. Homem, eu não vou dizer que a tua mão não ajudou. Moça! Quem fez? Mas quem fez que parti? Já ia. Quem fez que parti os vossos que estava ali ao pé de mim, portão? E deixou os outros, todos foram do seu lugar. E tem mais uma desgraça. Faltam-me 3 peselinhas da roupa que estive a contoar. Minha madrinha fala. A madrinha falou com a minha madrinha falou com a minha madrinha. Diz. Fala que minha madrinha não vai. Ai, eu não vá! Se minha madrinha varresse, minha madrinha não falava. Ai, não. Mas eu partia. Não partia, não, senhora. Fui eu. Foi tu, pois foi para aqui. Fui eu que parti. Pôs pouco. E para varrer, tinha que o desarredar. Pôs tinhas. E quando o desarredei, parti. É, é. E tu foste, mas era para aquela que tu. Para aquela cuia? Não, que o que é que tu falaste? Oh, coisa! Tu sabes o que é que tu vais fazer? Tu vais pôr os voados lá da mesma maneira e tu achas que aquele chão está bem barrigo? E não está bem barrigo, minha madriga? Não está, não, senhora, não está, não, senhora! Tu vais lavá-lo, mas é de mangueira! E tem mais uma coisa! Vês? Tu puseste o pai nesta casa? O senhor está sempre, sempre depois! É só couves e feijão. Feijão e couves que tem comido. O senhor não há tanto comido. Bem, estou sempre a trabalhar. Isto aqui parece um quartel-general. Nossa, estou sempre a trabalhar. Marido um par para aqui, marido um par para ali. Isto também não é correto. Oh, minha filha, tu estás aqui é para trabalhar. Não é para ver para a roca de Menete. Meu avô falou. Hã? Meu avô falou. Hã? Eu quis dizer. Isto é pior que a tropa e queria ir para outra ilha. Uma família tribulada, toda a gente quer mandar. Maria do Amparo está desgraçada neste quartel militar. Uma família tribulada, toda a gente quer mandar. Maria do Amparo. Ah, Balduí, tu vês o esterco que tu estás a fazer, Balduí? Homem, eu estou a fazer. Acho-te na barriga. Eu acabei de lavar este chão. Acabaste de lavar este chão. Ei, pai, tive um jundo. Isto era um homem verde. O menino a ser bem se me vou matar. Ah, Balduí. Balduí. Ei. O que é que se está a passar? O que é que se está a passar? Tu mesmo não voltas de nada. Mas o quê? É a minha pararoca. O que é que tem a tua pararoca? E fiz uma promoessa. E fiz uma promoessa. Mas pelos vistos nada me valeu. Oh, o que é que aconteceu? Ai, a minha pararoca. Foi o leite que subiu-lhe à cabeça e a pararoca morreu. Morreu. É, vó. Tu vês os olhinhos dela olhar para mim e ela fazia assim. Mu! Mu! Aquilo era discreto, aquilo era mais que uma pessoa. Ah, Balduí, o que será que ela te queria dizer? O que é que ela me queria dizer? Ela dizia assim, salva-me, Balduí, salva-me, Balduí. Não fiques assim. Ai, a minha rica maquinha. Não fiques assim. A minha rica pararoca. Não fiques assim. E o leite que agora não tem para andar a pessoa. Ah, bom, isto há de se arranjar. Ai, a minha pararoca, mas é bom. Olha, o estupor da vaca foi morrer de repente. É, uau.
Ora, já devia ter morrido era mais tempo. Aquela vaca era a sua alegria, mas também era só o esposo da vaca que ele via. Nossa. Mas o que é que tu estás a fazer, Maria de Lompar? Tu estás a lavar ou estás a sujar? Foi o Balduíno. Foi o Balduíno? Agora a culpa é do meu rio que fui. O Balduíno é que entrou com as botas cheias de cílios. Pois entrou com as suas botinhas cheias de cílios. E sabe para o que é? Para o que é? Porque ele anda a trabalhar para te sustentar. E andei eu todo o dia na cedia. Não se deve fazer o quê, madrinha? Foi comprar um folheto. E para chegar aqui a casa, e me arrepiar com toda essa sujidez. Olha a causa, eu estou farta desta vida. Isso que trouxe para mim. Ah, seja pasal. Mas o que foi agora este cheiro de repente? Ah, minha filha, deve ter sido eu que dei uma fenuinha. É porque aqui o tio Alfredo já não se sente. E vamos abrir uma janela que é para ver se o tio Alfredo não mata a gente. Uma família atribulada, toda a gente quer mandar. Maria do Amparo está desgraçada neste quartel militar. Uma família atribulada, toda a gente quer mandar. Maria do Amparo está desgraçada neste quartel militar. Homem, o que é que vocês estão a ver? Oh, está quase a dar a bola. Ora, Balduí, na bola pode esquecer. Boca calada que a gente vai vendo. Vai lá aí, boca calada. É. E ainda por cima, a televisão é minha. Balduí, e o parinho de bolachas e caminha, hã? A Maria Aparecida nas muda só agora uma pisca do canal, já ninguém pode ver se eu proceder. Oh, para quê? Para quê? Não se canais. Isto é tudo igual, não há variedade. É só romances. É só isto com aquilo com aquela. Oh, estás a ver? Mudas, é tudo igual. Não dá nada de jeito, é uma tristeza. Vamos, chega-te para lá. Chega-te para lá? Deus a te mexer? Ah, não queres-te para cá mandar o quê? É uma desgraça esses canais, é uma... Não dá nada de jeito, mas estão todo o dia a ver telenovela e o telejornal. É? E canais de bola? Ai, canais de bola, é uma desgraça. É seguinte. Ah, vossos. Olha o canal da bola, vossos. Já está a dar bola? É bolinha vermelha enquanto a televisão, tu não vês? Há vocês aqui, né? Duas mulheres, misericórdia! Não, aquilo é uma mulher e um homem que acabou com pruito! Aguentem! Estão espetáculos! Aquilo é. Há vocês, aquilo é. É uma mola ou é um poé? Aquilo é um poé, não vês? Estava ali pedido. Epá, Olha, não, não. Entrou. Foi que entrou. Outro casal para se juntar à brincadeira. É mulher, volta-te para fora, vai meter uma copa à banheira. E nunca vi tanta asneira.
os suores. É para mim larga e feia que eu ando giro. Na poma já não cheguei lá. Oh, vovô, eu vou mudar aqui de canal para a gente ver se está a dar bom. Oh, marido Lampã, o que é? Traz-me uma Santos de pão. Pão de com queijo e manteiga. Qual o pão? Pão de fatia, que era pão de fatia. Olha, só tem para a pessoa que isto não tem o pão que tu cruias. Natal? Não. Então parto para a pessoa com as fatias. Ah, Balduíno, queres ver a bola ou compro uma televisão para ti? Oh, meu avô, olha, é para não me abençoe, eu vou-me datear. E fica a ver isto para aí. Epa, nesta casa ninguém pode ver nada. Oxalá que ainda esteja a dar o fumo da Balduíno. Oh, já acabou. Oh, mas vou-me deitar também. Ai, este foi pior. Ah, oh, já se foram todos da tia. Ai, deixa-me secar. Senta. E para esta casa sem ninguém, isto é um paraíso. Esta gente mata. E fico morta deste corpo e deste juízo. Então todo o dia, marido vão par para aqui, marido vão par para ali. Ouça, estou sempre a trabalhar. Mas um dia, aí um dia eu hei de mandar. Uma família articulada, toda a gente quer mandar. Maria do Amparo está desgraçada neste quartel militar. Uma família atribulada, toda a gente quer mandar. Maria do Amparo está desgraçada neste quartel militar. Cá estou eu no meu sonho todos os dias. Aqui sou eu que mando. Aqui não há lavar chão, nem cortar pão às fatias. Aqui sou eu que assumo o comando. Atenção, companhia! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não vai dar lugar, ninguém se mete. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hoje lá que não tem mais sonho nenhum. Atenção, vamos lá fumar. Aqui, armas. Vamos lá, vamos chegar. E só companhia. Apresentar armas! Eu disse apresentar armas! Descansar armas! Sentido? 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 Está cá. O que é que você está? Está para ir? Calou? Calou da sua bosta! Caluda! Caluda aqui, direitinho, hein? E você? Você sabe o que é que você é? Você é um monte de sim! Você está sempre mal disposta, sempre mal disposta. Já levou mal disposta. Vá lá, dá isso lá. Sim, sim. Deixa cá ver. Com que então você não ouve nem vê nada, não é verdade? Mas... Escaluda! Você sabe o que é que vai acontecer? Vai pegar aqui no mapa e ele teve a escarrar, vai lavar. Mas eu... Toca a bazar! Mais depressa, vamos embora! Toca a bazar! Vá, toca a lavar! Vá, avó! Com que tal, Maria da Saúde? Está sempre cheia de dores, toda a noite, todo o dia, não é verdade? Escaluda! Você sabe o que é que você sofre? É de malandrofobia! Aqui para diz, estou aqui, estou com o mundo em cada cabelo. Você agora é que vai ver o que é sofrer. Pega aí, dá cá para a zinha, faz favor. Vá lá, meia volta a volver. Toca a barreira, vá, vazou! Mais depressa! Com o quintão, má demasida. Escaluda!
uma pariu. Bonita em francês, sei quem é. Você sabe o que é que você é? Você é uma zelha. Onde é que já se viu? Uma lavoura só com uma res. Era muito rico, tinha muito gado. Afinal, era só para roca e mesmo assim, sempre caída para o lado. Vá lá, um passo em frente. Mas escaluda. Eu disse em frente. Para a próxima, eu corto fora e faço um mini cachorro quente. Psh, o que é que é ti? Toca a baixar que eu tenho que descansar. Vá, baixou dobrar. Ouça cá. Você queria três presilhinhas, não é verdade? Já disse que fui tratar. Olha aqui. Uma. Duas. E esta é para você se calar. Queres que eu te corte o pão às fatias? Eu vou-te cortar as fatias, o pão. Eu vou-te... Olha cá, coisa! O que é que tu pensas que tu és? Olha aqui, esse dedo você nunca mais me torna a apontar. Ouviu? Uma família animada, toda a gente... Se você não quer começar a encher, dê-me cá essa mão que eu tenho que levá-la para o salão. Uma família atribulada, toda a gente quer mandar. Maria do Amparo está desgraçada neste quartel militar. Uma família atribulada, toda a gente quer mandar. Maria do Amparo está desgraçada neste quartel militar. Por vezes a vida é injusta e aceitamos como ela é. Há alturas que nos custa acreditar que há algo para além da fé. Por vezes temos de dar um passo atrás para termos a saída. Não é a vida que nos faz mais finos, é que fazemos a vida. Uma família atribulada, toda a gente quer mandar. Maria do Amparo está desgraçada neste quartel militar. Uma família atribulada, toda a gente quer mandar. Maria do Amparo está desgraçada neste quartel militar. Adeus, nós vamos embora, já chegou a hora desta despedida. Nós não vamos com tristeza, porque temos certeza que não é o fim da vida. Este lugar abençoado, palácio encantado, iremos voltar. Vamos sentar-se a teu lado, viajar no passado que irá regressar. Pois assim continuar no teu caminhar, porque o sonho é vida. Pois sabe bem comandar, quando se quer voltar, não se faz despedida. No porto onde eu viemos, já alma trouxemos uma onda no ar. Numa massa marozia, que enche de alegria este vosso lugar. Aqui fica o adeus, que dos lábios meus sai como uma flor. Adeus do meu coração, faço com emoção e canto com amor. Um dia vamos recordar um carnaval do ar que nos enche a vida. Vamos juntos ver o mar, uma ilha a passear numa eterna avenida. E assim de mãos dadas vamos ver madrugadas onde haja mais alento. Na terra haverá muito pão, cada homem um irmão, sem nenhum sofrimento. No porto onde eu viemos, já alma trouxemos uma onda no ar.
precisamos. Este ar deixamos o amor a brotar. Quando por lá passarem, sem se apressarem, parem para apreciar. Uma freguesia festeira, que assim fica inteira para vos abraçar. Da junta de freguesia, deixamos com alegria este adeus sempre novo. Cumprimento o carnaval, associação cultural, ir à casa do povo. Do Porto Judeu viemos, na alma trouxemos o balão da Noa. De uma raça merecia, que enche de alegria este vosso lugar.
e ao torcedor. Obrigada. E já está na sala de espera o bailinho da Terra Chã, intitulado...